Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Vou levar vocês aí no nosso dia, gente. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Não esqueça de clicar no gostei, se inscrever no canal também, se você já chegando agora. E nos acompanhe também lá pelo Instagram, tá bom? Lá a gente fica bem pertinho, né? Então é isso, sem enrolação, vem com a gente. Estou aqui na cozinha, ó. A gente tava fazendo a polpa, gente, do suco de maracujá. Aí a gente tira, assim, ó. Coloca pra congelar, aí depois a gente coloca água e açúcar e bate. Muito simples, muito simples, facilita muito, né, no dia a dia. E aí agora a gente vai, eu vou fazer um estrogonofe. Na verdade, aqui já tá o frango, eu vou picar ele, colocar ele na panela, né, e vou fazer. Tem tempo que a gente não come estrogonofe, acho que minha sogra ainda tava aqui, gente. Muito tempo, já tem mais de mês já. Gente, eu já fiquei, agora eu vou colocar aqui o frango e depois eu ponho a cebola. Agora tem. Depois de uma conta do mês, se não tiver também, né? Vou deixar o frango frisar aqui um pouquinho, aí eu ponho a cebola. Então a cebola vai acabar sumindo se eu já colocar ela agora, sabe? Porque o frango ainda demora um pouquinho, né? O arroz deu uma queimadinha, gente. Quando é pouquinho arroz, nossa, é difícil. Porque a gente piscar um pouquinho, ele já desanda. Ai, a colher ficou aqui, pelo esquento. Agora, gente, ainda não tá fritando assim, mas já vou pôr a cebola. Quer ver como é que tá o ovo? Como é que tá o ovo? Olha lá como é que ele tá. Dá um gostinho. É, tá fazendo, mamãe tá fazendo carninha de frango, dá pra nós comer. Bom, gente, eu vou abrir aqui a lata de milho. Acho que eu nunca mostrei usando esse aqui pra vocês, com vocês, né? Gente, é muito prático, sério. Ó, a gente coloca assim, e aí vai rodando e vai abrindo. Olha a praticidade, gente. Esse é da Shein. Olha. E aí, abre lisinho, sabe? Não abre com aquelas pontinhas que a gente corta. Na hora de descartar, não corta as coisas. Aqui. Que legal, tá vendo? Fica bem retinho. Eu amei. Já vou colocar o milho aqui agora. Olha, eu deixei fritar bastante. E a cebola não sumiu completamente, tá vendo? Por isso que eu pus ela um pouquinho depois. Senão ela ia sumir toda aqui, gente. Olha como que já ficou bonito o frango. Eu ainda não coloquei sal. Vou colocar aqui. Vou colocar a lata toda, que depois a gente guarda, né? Guardar, né? Põe aqui um pouquinho de sal.
E já vou colocar o creme de leite. Vou colocar aqui, gente, o creme de leite. Eu costumo colocar duas caixinhas, porque uma só não fica totalmente molhadinha. Vou colocar aqui estrogonofe, ketchup e vou pôr um pouquinho de mostarda também. Prontinho, gente, mostrei pra vocês aí na ceninha, né? Tudo prontinho, já fez um suco pra casca do abacaxi. Dessa vez ele bateu, gente, bem melhor do que deixar na água. Não sei de onde ele tirou essa ideia de deixar na água. Mas enfim, vamos almoçar agora, ó. Acho que eu vou até colocar tudo lá na mesa, porque é só duas panelas mesmo, né? Vou pular na mesa pra gente almoçar. Nossa mesinha simples pra gente poder comer. E é isso. Bora almoçar, Lorenzo, comendo o ovinho dele. Descascou. Pegar as colheres, gonna stay in this moment, gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. Pós-almoço, já guardei aqui, gente, as sobrinhas, aí começa a juntar a geladeira de novo. Mas enfim, vou lavar aqui na mão e é isso, bora aí. Tem pouca louça, então é mais fácil que põe na lava-louça, gente, aí fica um tempo pra encher, a gente não lava ela. Não lava, aí as coisas grudam, fica tudo pior, sabe? Então, quando tem pouca, é melhor lavar na mão mesmo. We'll be right back.
Prontinho, gente, olha. Dei uma geral aqui na bancada. Tudo limpinho. Limpei o fogão também. Agora eu vou passar a vassourinha no chão. Ó, tudo bem. Enquanto eu limpava, eu via o capítulo de ontem de Rebelde quando assisti, né? Porque a gente tava fazendo compra. Aí eu vi enquanto eu limpei tudo. Bom, gente, já se passaram algumas horas por aqui. Hoje é aquele dia que eu não tô nada bem, parecendo que eu sou assim muito cansada, sabe, gente? Mas eu já reparei que é sempre assim. Ontem eu fiz coisa demais. Nossa, eu fiz assim além, né? E aí eu sempre assim, tem um dia que eu faço um milhão de coisa, no outro eu fico assim, sabe? Nossa, cansada, desanimada, não sei a palavra certa, né? Mas enfim, agora que eu vou varrer aqui a cozinha, gente, porque eu não tinha varrido. Acabei de guardar as louças, ó. Agora sim, né, gente? Ó, ficou tudo limpinho. Guardei as louças e aí vou varrer aqui a cozinha. Eu falei que eu ia varrer. Nossa. Ih, precisava organizar a sala também, ó. Como é que tá? Limpar a mesa ainda do almoço. Vou limpar. E é isso, gente. Hoje é aquele dia que eu não tô nada animado, juro. Mas eu vou fazer isso. Vou limpar aqui, vou limpar a mesinha aqui também, né? Do almoço, que eu limpo todos os dias, que a gente, depois que a gente almoça. E é isso. Bora aí. Prontinho, dessa vez, gente, eu organizei conforme o horário, né? Eu apaguei a luz, já fechei ali, ó. Esse horário eu já gosto de fechar, deixar mais assim, sabe? Ali eu tenho que arrumar a cortina, ó. Porque o Lorenzo e a Mel ficam passando ali atrás, gente. Vou até arrumar agora de uma vez. Mas, enfim, ó, tudo plim. Deixei só minha garrafinha de água ali pra eu tomar, né? Bastante água. Prontinho, ó, agora a cortina certinha. Mas é isso. Lorenzo tá lá fora com o G. Vou aproveitar agora e dar um jeito aqui e organizar essa parte, gente, ó. Que fica mais bagunçada, sabe? Então, bora. Aqui eu podia passar o aspirador, mas eu prefiro a vassoura. Eu acho que tira melhor, sabe? Porque aqui tem muito degrauzinho entre os rejuntes. A sala é mais lisinha, mas a cozinha tem muito degrau. Aí eu prefiro a vassoura mesmo. Problems. I thought
thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now. Resolvi passar um sequinho, gente. Não dá. A gente vai inventando, né? Mas eu vou passar um sequito aqui na sala. Tá sem nada. Por causa da sala. É ruim, né? A minha chama aí. Mas eu vou colocar o motivo daqui na cozinha, né? Like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Prontinho, Melzinha já tá aqui explorando. Amanhã é o dia dela tomar banho. Gente, tá até cheiroso, viu? Porque esse multiuso, ele é cheiroso, né? Ele é meio bom. O dia tá lá fora, comprando os matos. Eu limpei aqui tudo também, ó. Tirei as coisas que estavam aqui, as coisas que estavam aqui. Só esse aqui que eu vou pôr na caixa dele, né? E Lorenzo já tá aqui. Bom, gente, outro dia por aqui. Agora vocês estão vendo aí os vídeos que a gente tá gravando metade um dia, metade em outro, né? É, hoje é dia de levar a Mel pra tomar banho. Tamo aqui, Mel, sob fim. Tamo aqui. Pra você comer. Hoje é dia de levar ela pra tomar banho e vamos tosar ela também. Também sob fim, pra comer. Dia de tomar banho e tosa. Vou levar ela lá agora de manhã. Bora lá, Melzinho. E aproveitar e comprar um pão também pra gente tomar café. E é isso aí, vamos acompanhar aí mais alguma parte aí do nosso dia. Né, Mel? Bora tomar banho? Bora? Olha só, a mulher já tá peluda, gente. Já tá peludona já. Então. E depois tem que passar ali numa loja de coisa automotiva. Tem que comprar um óleo pro carro também. Já deixei a Mel lá, agora vou aqui na padaria de sempre comprar nosso pãozinho, meu cartãozinho do Will. Quem ainda não conhece, gente, cartão do Will, que a gente sempre fala aqui. Acho que aqui a gente nunca falou muito, né? A gente fala mais é no Instagram, pra quem acompanha a gente. É lá no Instagram que a gente fala muito sobre esse cartão, que não tem anuidade, não tem tarifa,
Não tem taxa nenhuma. Você pode abrir sua conta, é uma conta digital. Você pode receber seu salário aqui. Você pode usar o cartão de crédito, usar o cartão de débito, pode pagar suas contas, enfim. Pode fazer tudo com esse cartão. É igual um cartão comum mesmo de banco físico, só que é uma conta digital. E o melhor é isso, ela não tem anuidade. É um cartão de crédito que não tem anuidade. É um cartão sujeito a alteração. Vou deixar o link aí, que aí quem tá precisando de uma conta digital aí, de um cartão de crédito, aproveita esse link que ele tá aprovando muito. Muita gente que tá me pedindo lá no Instagram, que eu coloco lá. As pessoas abrem a conta e já mandam pra mim, consegui 2.000, consegui 3, consegui 1.500, consegui 1.000. Ele tá muito bom pra liberar crédito, né? Um cartão internacional. E é isso, usa cartão normal. Você pode usar como débito, né? Coloca o dinheiro nele. Ou pode usar como crédito também, né? Fazer as compras aí, paga sua fatura e tal. É muito bom esse cartão, gente. A gente só usa ele agora nas compras aí do dia a dia. A gente junta todas as contas nele. Quando eu fiz, veio com um limite de, acho que 2.600, já assim, de imediato. Então, se você tá precisando de uma conta digital, um banco confiável aí, aí ó, Banco Will. Eu deixei de, já fechei uns dois bancos já, porque cobrava anuidade. 15 reais de anuidade, esse aqui não tem nada. E é grátis, é grátis. Você só clica no link e pede seu cartão, não precisa pagar nada. Bora lá pegar o pão agora. Bom, acabei de passar aqui nessa loja aqui de coisas automotivas. Comprei uma água pra colocar no radiador, lá no reservatório. Tem que ser umas águas... Ah, é uma solução especial aí pra colocar. Não pode colocar só água normal. Aí essa água rosa aqui. E comprei um litro de óleo também. Era o último, dei sorte, era o último. Pra completar lá o óleo do motor do carro. É, óleo do motor, isso, completar o óleo do motor. E agora bora pra casa tomar café. Bom, cheguei em casa, bora ferver uma água aqui pra gente fazer um café. Colocar aqui, cadê o pão, hein? Lorenzo já acordou. Já quer pão, né, né? Oi? Vem cá, vem falar aqui com o papai. Colocar o pão aqui. Gente, hoje eu peguei e fiz de novo com o restante que tinha da massa. Fiz mais alguns pães de queijo. Consegui enrolar dessa vez. A massa ficou mais firme, aí deu pra enrolar. Vou botar aqui nosso pão e já vou licuar meu café. Vamos lá buscar a Melzinha. Olha só como é que ela ficou linda. Mostra aí, filho, como é que você tá linda. Não, espera. Vem aqui. Olha só, gente. Né? Vem cá, filha. Vem cá. A gente
cortou o pelo dela. Né? Hoje foi dia de cortar pelo, escovar dente. Agora ela escova dente toda vez que ela for. A gente comprou a escovinha. Eita! Isso! E foi. E tosou também hoje. Mel, banho e tosa. Mel. Foi beber água. Mel. Volta, Mel. Mel. Vem cá, rapidão. Vem cá, filha. Vem, filha. Toma. Vem cá, toma. Vem aqui. Ai, ela não vem. Por que, que você é assim, cara? Não vem quando chama. Vem, filha. Aí ela quer tomar água. Bom, meus amores, já se passaram outro dia, gente. Tô encerrando o vídeo hoje, né? Porque, nossa, gente, vocês viram, né? No dia que eu limpei aqui, limpei tudo picado, né, gente? Mas pelo menos limpei, né? Nessa última semana, me dando muita indisposição, sabe? Então, assim, eu começo a fazer minhas coisas, pá. E aí depois me dá vontade de sentar, gente. E aí eu sento um pouco. Aí depois eu volto, continuo igual eu continuei lá. Vocês viram que eu tinha arrumado, né, a cozinha, feito tudo direitinho. Tive que voltar lá depois pra limpar o chão. Mas o importante é que a gente faz, né? Então, é isso. No comecinho eu tinha ficado bem indisposta e tinha voltado minha disposição. Daí agora eu tô voltando a ficar indisposta novamente, né? Mas é isso, gente. Vamos fazendo aí o nosso tempo, né? Espero muito que vocês tenham gostado de passar mais um dia com a gente. Não esqueça de clicar no gostei. Se inscrever no canal também, se você estiver chegando aqui, né? Se você tiver chegado até agora, né? E deixa eu falar pra vocês. Vocês devem estar assistindo esse vídeo provavelmente às 6 horas. É o novo horário que eu já estamos pensando em colocar os vídeos aqui no canal agora, tá bom, gente? A partir de 6 horas da noite, né? Mas é isso. A palavra-chave vai ser noite, que eu acabei de falar noite, né? Se você chegou até o final, comente que noite. Big beijão, até o próximo vídeo. Tchau! I'd run 1,000 miles if I could run with